naquele momento que eu vejo uma XJ6 e o rapaz quase deita no tanque. Ah, sério, ô dozinha. Aquele momento que um XJ encontra um inciteiro. Já tinha no retrovisor. Já tinha no retrovisor. Vai lá. Sem furar. Ô, velho, tô no zero aqui. Tô no 5. Faz vergonha não, filho, ó. Xijateiro é xijateiro. Tá lá na frente. Isso aí de segunda é foda, hein? Ah, filha da mãe. Olha. Menininho, vida louca. Vamos buscar? É furando pra quê, ô bundão? O pau é grande, ó. Vai fazer bosta, quer ver? Vai fazer bosta? Nossa, cadê a tua placa, filho? Dá uns valezinhos de chá. Ele vai furando, tio. Situação do xijateiro. Abastecer minha moto. Preciso abastecer minha moto. Pôneis malditos, pôneis malditos. Ô, judiação da XJ-tinha. O cara da Harley Maquiavélica ali tá vindo. Será que eu vou fazer isso que eu tô pensando, velho? Eu vou.
venha, xijotinha. Ô Lima, você é mó desumilde, hein? Sapecou a XJ. Fala assim, não dei nem nada da moto. Ah, o Fusquinha, hoje é dia dos Fusca. Tem que fazer uma puta compilação de Fusca hoje. XJT ficou desesperado hoje.